um minuto para o Davidson Magalhães, da Bahia. Gostaria de registrar, senhor presidente, que desse sempre divulgação na Voz do Brasil. Estive no último dia 10 de junho, lá na no último sábado, no município de Ubaitaba, especialmente no distrito de Faisqueira, onde lá vi as reivindicações da comunidade, especialmente a sinalização da estrada Faisqueira-Ubaitaba e a iluminação dessa mesma estrada, a agilização da entrega das carteiras para os pescadores e verificar a situação dos cidadãos e cidadãs que constituem que não estão recebendo o Bolsa Família nessa cidade. Ao mesmo tempo solicitada a Embasa que recupere o asfalto do distrito. Portanto, a reivindicação dos moradores de Faisqueira, quero abraçar o vereador Edson de Faisqueira e a liderança local Bebel, e também registrar que estive no município de Ubaitaba, na missa do Santo Antônio, junto com o prefeito, vice-prefeito, vereadores e secretários.